gente vai começar um vídeo muito legal. Hoje é 18 de maio e hoje é aniversário da minha amiga. Aí eu quero fazer um negócio pra ela. Ela vai cantar a música da Larissa Manoela e a música é Hoje é Meu Dia. Bom, ela vai cantar. Aí eu vou filmar ela pra fazer uma homenagem dela, tá bom? Apresentando Antônia. E ela vai carregar a música, o ritmo da música, tá? Vai carregar rapidinho o ritmo da música. Sou o centro das intenções. Hoje é dia de muitas emoções. Me dá seus sonhos, vamos dançar. Passa na cabeça. Dance, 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 uou. Dance, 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 uou. Somos numa grande alegria. Hoje é meu dia de festejar. Meus amigos em volta sorrindo, se divertindo. Melhor não podia estar. Hoje a festa é da Cinderela. Qual é meu nome? Antônia Bruno. Todos parabéns. Entre nessa você também. Quero te abraçar, comemorar 9 anos de vida com você. Deus, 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 uou. Deus, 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 uou. Se mexe, corre. Somos de uma grande alegria. Hoje é meu dia de festejar. Meus amigos em volta sorrindo, se divertindo. Melhor não podia estar. Hoje é a festa da Cinderela. Qual é meu nome? Antônia Gripe. Canto parabéns. Entre nessa você também. Quero te abraçar e comemorar 9 anos de vida com você. Se mexe. Ela tá cantando. Não chega muito perto. É meu aniversário. Eu gosto muito que vocês... Gente, muito obrigada. Aqui, se vocês gostaram, dá um like aí. Obrigada. Eu gostei muito que vocês estejam presentes. Ainda mais por estar aqui no canal da Mariana. É muito bom, tá? Espero que eu volte mais vezes. Mariana, parabéns pelo seu canal e que você continue fazendo sucesso. Obrigada. De nada. Um beijo, gente.